Senhoras e senhores, bom dia. Sejam todos bem-vindos. Nós, da Vale, temos o prazer de recebê-los a bordo do trem da Estrada de Ferro Vitória-Minas, o único trem de passageiros que circula diariamente no Brasil. A nossa viagem entre a Estação Central de Belo Horizonte e a Estação Pedro Nolasco, na Grande Vitória, é de 664 quilômetros e a previsão de chegada no destino é às 20 horas e 30 minutos. Faremos algumas observações importantes para uma viagem tranquila e segura. Observe o número de seu assento na passagem. Por medidas de segurança, acomodem as bagagens nos compartimentos acima de seus assentos. O limite de bagagens permitido neste trem é de 35 quilos por pessoa. Solicitamos a todos que respeitem esse limite e evitem transtornos. Lembramos que os pertences trazidos a bordo são de responsabilidade do cliente. Aos pais e responsáveis, pedimos o máximo de cuidado com as crianças. Não as deixem circular sozinhas dentro do trem, e em especial quando forem utilizar os sanitários e ao passar de um vagão para o outro.